Oi, grupo! Eu aqui mesmo, Eduarda Souza de BH. Gente, Caim, pra quem não sabe, eu tô em São Paulo com o Caim, né? A gente veio aqui pra fazer uns trampos e tal. E ele acabou de sair. Ele foi comprar pão, que eu tô com fome. E eu queria trollar ele, gente, já que a gente foi no shopping hoje. Quer ver, gente? Ele é mó bonitinho. Gastou R$ 1.000 com o sobrinho dele. Mó bacana. Mas de que vem uma gracinha. E eu queria trollar ele, falando com ele que eu, tipo, vou pedir ele um filho, falar com ele que ele ia ser um bom pai e tal, que minha mãe ia gostar, né? Dele ser. Porque ele trabalha, tem condição. Enfim, o que que vocês acham? O que que será que ele vai falar, hein? Espera aí que eu vou colocar a câmera ali. E na hora que ele chegar, eu já vou. Na hora que eu escutar o barulho do portão, eu já vou colocar pra gravar, tá? E aí, Duda? Oi, comprou? Peguei. Comprou? Cadê o pão? Tá lá em cima da pia. Ah, comprou até Tem lá, né? Você banana. vê o que você tá Sou prendado? fit, não posso comer besteira, você sabe. Apesar que hoje eu comi Entendi, os bagulhos. porque hoje a gente comeu. Mas eu não posso, né, Principalmente mano? no shopping. E aí, quer comer agora? Não, eu queria falar com você. Falou o quê? Um negócio. Hã? Fala, viu? Quer? Não. Acertou, não? Não se esquece que eu bebi. Não pode. Se esquece que eu bebi. É errado isso, não? Não, eu sei que. Como assim? Porque se deixa de beber. Gritei, Duda. Ficou uma banana, Mas é que eu tô nada. nervosa. Pedi uma Tá o coisa. quê? Pedi uma coisa. O que você vai pedir pra Fecha a mim? porta. Eduarda, fala sério. É que eu devia ter te pedido um presente lá no shopping hoje, já que você gasta uma nota lá, né? Você não gastou comigo. Ah, ô Duda, você é rica, você tem que Eu gastar tô rica, comigo. não. Sei que é. De saúde. Nas vezes é rico, né? Nas vezes é. É, ó. Não de Ó, saúde que você vai. abriu o tapa. Mas nas vezes é dar certo, você não acha? Como assim? Me fala, qual que dá certo, Duda? Você tá brincando, mano. Mano, nós dá certo como? Nesse nível que nós tem, essa amizade da hora. Mas eu não quero ser boi, não, mano. Você me conhece, esse bagulho que eu honro é meu Quantos anos caráter, você tá mano. aqui? Você tem aí? Quantos anos eu tenho? Eu tô com 26 anos, vou fazer 27. Você não acha que eu posso ir direto ao ponto? Ixi, lógico que você vai falar o quê? Você não acha que você já tem que ser pai, não? Você não fica Não. mais. Você viu hoje qual foi o trampo? Mas você deu Nossa, super mano. bem É, deu pra ele. super bem, né? Mas não, Nossa, você cuidou do seu sobrinho. Não, foi não. Não. uma Sem gracinha, velho. dúvida. Tipo, agora pra mim ser pai agora? É. Você é louco, não brinca não, esse bagulho é sério. Tipo assim, eu tô conseguindo particularmente construir meu sonho. Eu vou ter minha Mas primeira você falou casa. isso, Não tô estabilizado você nunca financeiramente. vai ter um filho. Nunca Porque a gente nada. sempre Não. tá querendo Não. crescer. Beleza, vou chutar uma meta. Se vou ter um filho daqui 5, 6 anos, pode ser que essa é a meta que eu posso querer. Mas Mas eu quero agora ter não. um filho com você agora. Você quer ter um filho comigo? Ai, ai. Você quer ter um filho comigo? Logo comigo. Você Agora a gosta. gente não precisa Eduarda, namorar. você gosta de outro, quer ter um filho comigo? Não, mas eu quero Não, o dar uma quê? vida boa pro meu filho. Aí Viver eu. nós dois, trabalho e tal. É só pra gente ter Só pra mesmo. ter assim, do nada. Tá achando Ai, que é você só o acha quê? que não ia ser legal a gente ter um filho junto, não? Mano, fala Eu sério. sou linda, imagine que a minha carinha. É, bonitona, pá. Mas aí, mas mesmo assim, mano. Só porque você é bonita, aí nós vamos ter um filho agora. Tô Para, falando não. sério. Duda, Não, mano. você Não começa, ia mano. ser seu pai só, Ó, velho. nós nunca nem se envolveu no ato. Aí do nada você já chega e vamos ter o Oi, filho você pronto. sabe que eu sou direto. Eu não preciso que a gente me deixe, não, Caim. Mas aí, agora é o momento. Que não, Caim, você vai fazer 30 anos. Ixi, mano, eu vou fazer 27 anos. Já quer já dar 3 anos, né? 30. Não tem Ah, tá, 28. você quer ter filho com 32. Chuta aí, por aí, com os 30 anos. Não, eu quero até agora. Não, então Não, minha mãe procura outra ama você, pessoa aí. juro. É, legal, você vai gostar dela, mas criança Você é agora não. super irresponsável e Se você tal. gosta de uma pessoa, você tem que conhecer a pessoa antes de ter o um E do filho. jeito que eu vi hoje você tratando seus sobrinhos, eu gostei demais, entendeu? Era o pai que eu queria pro meu filho. Ô, Duda, Para de rir. para de dar um golpe Você tá, em mim, mano. para de rir. Oh,
Você acha que ele briga com umas coisas dessas? Não sei. Realmente acho que sim, né? Lógico que são KM. Não, para, do nada. O bagulho tava suave, não trocando papo. Do nada você chega com essas conversas assim, mano. Ué, você... Ó, o bagulho é o seguinte, falar pra você, mano. Eu pedi, você falei ter... que eu tava com fome, pedi você ir lá comprar um pão. Você foi lá, entendeu? Entendeu? Peguei esse negócio, eu fiz de coração mesmo, tá ligado? Que você precisa de comida pra te ajudar a se fortalecer esse negócio tudo, entendeu? Mas o que eu não tô preparado agora pra ser pai. Que é responsabilidade. Filho? Uma responsabilidade que eu não tô pronto pra cá. Independente. Mas se for pra vontade de Deus, você não tem. Você pra quem? Pra minha mãe. Não, ai, você não quer ter filho, então? Não, não quero. Mas agora isso... não vou quero ter filho. Filho é responsabilidade, eu não tô pronto pra ter filho agora, então não adianta, você vai entrar na minha mente, mano. Se você quer, procura outra pessoa, eu não tô disposto, papo reto. É, nós estamos mesmo, tá? Mas é uma amizade da hora, mano. Ainda vamos tirar essa. Não vai mudar, não. Não vai mudar, mano. A partir do momento que. Duda, ó, fala sério, a partir do momento. Você acha que vai mudar o quê, Caim? A partir do momento que você senta na cabeça, já era, mano. É outro vínculo, é outro bagulho, não é nunca limpar, mano, entendeu? Que você entra na cabeça, esse bagulho já vai ser outro negócio, já vai ser outro vínculo pra você. Você entra na cabeça? É, você entra vai ser o quê? Mas vai ser a mesma coisa, tá ligado? Não tem como. Essa amizade aqui é beleza, nós dorme aqui, nós beleza, de mil juntos, suave. Mal bagulho é respeitoso, entendeu, mano? Fiquei suavão, tranquilo, porque você é uma menina que eu tenho. Pedindo pra namorar com você, só tô pedindo pra gente ter um filho junto. Só pra dar uma só e pronto. Pra gente ter um filho junto. Mas não, a gente vai dar até a gente conseguir um filho. Mas, mano. Você vai pensar de primeiro, assim. Mano, deixa eu falar pra você. As forte, assim. Ô, Duda, mano, para de brincadeira, mano. Deixa eu falar pra você. Não vai ter como essa ocasião, porque, mano, você tem que ter um filho com quem, um cara que você gosta, realmente, pra. Mas quem que eu gosto de você? Entendeu? Mas, mano, o que você gosta? Você gosta de mim como amigo, não como algo eu sério. Eu gosto de você, eu gosto da sua pessoa, do cara que você é, entendeu? Mas, tipo, você tem algo. E eu escolhi, se eu pensei, eu quero. Eu quero, carinho. Carinho. Você tem uma consideração da hora? O que te impede disso? Se for trampo, não. Se for trampo, não tem como. Se for olhar assim, nem... Se for olhar em questão de trampo, a gente nunca vai ter filho. Porque a gente sempre tá trampando, a gente sempre tá querendo trabalhar, a gente sempre tá querendo ganhar mais. Mas você não acha que não dá pra, pelo menos, estar tá, tipo, bem estabilizado financeiramente? Mas... Você tem 1 milhão na conta hoje? Não, mas se a gente juntar, vai ser um esforço a mais. É, pode ser que seja um esforço, mas pois aí com o tempo, mais com o tempo. A gente vai querer dar uma vida pro mas tem que se conhecer e tudo. Ninguém se conhece do dia pra noite, não, pra ainda mais pra ter. Mas você já me conhece. Ah, nós se conhece pouco tempo, Duzinho. Vai um mêsinho. Você acha que com 1 mês vai dar pra conhecer totalmente a pessoa? Tem qualidade de é a primeira vez já tem filho, já. Você já me conhece muito. Muito bem. Já me conhece. Não, para de graça, mano. Não, tô falando sério. Vamos falar logo, mano. Depois... Não, Caminho. Duda, para o quê, meu? É não. Pronto. Que não, Caim. Para, o quê? Você vai me obrigar agora a ter filho com você, Duda? Não, eu quero que a gente entre no... Mano, vou entrar num acordo? Não. Agora? Que não. Não. Que não, Caim. É não e pronto, mano. Vamos. Tipo assim, você gosta de mim? Gosto. Então você tem que respeitar a minha vontade, mano. Não, mesma vou coisa, respeitar a mesma coisa eu pegar e falar pra você, Eduardo, eu quero ter uma criança com você aqui agora, beleza? Aí você fala, Caim, eu não tô preparado, eu não quero agora. Não, eu falo, vamos, por favor, vamos. Você acha que ia assistir confortável? Você me dá um tempo pra pensar? Você me dá um tempo pra pensar? Se a gente tem um filho. Tá bom, mas você me dá um tempo pra me pensar? Não é assim? Filho, que pariu de graça. Duda, para, meu. Imagina você deitando na minha barriga assim, né? Ele chutando. É. Aí fazendo mãe, chamando você de papai. Mano, você tá me zoando, mano. Para de nós. Não, tô zoando, tô falando sério. Você já acha que eu ia brincar com umas coisas sérias assim? Eu não acho, tenho certeza. Ah! Você não acha que eu quero de palhaço agora? Ah, não sei, Duda, não sei. O ser humano é tipo é uma pessoa que nem não sabe, não vai esperar nada. Não. Por favor. Não. Ó, da maçã ali, eu nunca vi. Nenhum cara que é igual a você, sabe? Querendo ou não, meu mundo vai mudar, velho. Eu vou ficar na maçã e tal. Perder tempo com outra pessoa? Você sabe que eu sou direto ao ponto. Eu sei, mas, mano, mas não dá pra ter filho, não, meu Deus. Só um filho, a gente vai sumir relacionamento, não, só um filho. Não, você queria imagina igual, o filho nosso, nós dois. Você mesmo falou que você é uma mina que não se relaciona, você apega e não quer ter mas filho. Mas é só um filho. Você acha que meu filho não vai me pegar? Você acha que vai mudar o lado da sua vida? Imagina uma criança lá na mansão. É mesmo, aí é feio, pois é, imagina. Mas não minha. Sua. Que minha, mano. Lógico. Ó, imagina uma criança. Se eu for... Que da hora. Não, Duda. Todo mundo ia ficar, nossa senhora. Vamos tomar café depois? Não, Caimi. Oh, vamos comer alguma coisa. Vamos fazer um rolê depois, tira isso da sua mente. Não, mano. Vou tirar, eu tira quero. Você quer, tá? Vou aproveitar que nós tá aqui, na sua casa, sozinho. É. Vamos.
Não dá, mano. Você deve ser mais escandalosa você. Já escutei da mansão, vou pular. Você é mais escandalosa. Onde você vai cair? Vou sair fora, mano. Não vai não. Senta aqui. Que senta o quê, meu? Senta aqui. Não quero, parça. Não quero, mano. Não quero ter fim, não. Você tá doida. Você acha que eu quero acabar com a minha carreira? Ai, você acha que o filho acaba com você? Agora, nesse exato momento. Não acaba. Vai, não. Vai dar um impulso mais. Eu não quero, eu não tô preparado. Não, impulso, eu não tô preparado. Uma pessoa melhor pro seu filho. Até eu mesmo. Põe na sua mente. Põe na sua mente. E eu será não que eu não vou ter um juiz a mais? Mano, você tá querendo o quê? Você tá... Eu quero um bom pai pro meu filho. Eu escolhi você. Não, mano. Você tá querendo... Você tá há um tempo sem, sei lá, se relacionar com alguém? Você tá querendo... Você tá muito querendo muito fazer outras coisas. Não, cara. Você tem que, sei lá, namorar e pronto. Vamos. E se prevenir, mano. Vamos, Tem. Vamos, por favor. Não adianta chorar, mano. Não vem. Dá não. Beleza. Põe na sua mente, não e não. Não, Duda. Para, mano. Que não, que não. Não vou, mano. Tem uma consideração pra você, tá ligado? Eu também tenho pra você. Você acha que ele tá dividindo isso? Mano, você é a mina suave, bonita, gostosa, da hora. Curto você, seu estilo, seu jeito de ser. Mas não dá pra ter filho, não, mano. Não. Duda, é isso. Você vai sair sim, vai me deixar depois falando? Depois você esfria essa mente aí. Você vai me deixar falando mesmo? Não, vou deixar falando. Daqui a pouco eu volto. Pensa direito, mano. Espera aí. Caí! Deixa, mano, não termine de conversar com você, pensa assim, mano. Mano, eu acabei de falar que eu não sinto quero, aqui. Mano, sinto que. Sinto. Não, para de graça, mano, já falei que eu não quero, mano. Para, meu, é o que você não vai querer ter, já falei que você não vai querer? Então, olha pra mim. Pra onde? Ali. Não, só aqui. Você não vai querer ter mesmo? Você é louco? É trabalho. Você é louco, ela tá suando já, mano. Como é que ele tá bravo comigo? Não, mas tipo assim, mano, o bagulho não entendo, parça. Do nada, parça, do nada. Não, rapaziada, você é louco, filho, é a responsa, mano. Tá, mas gente, eu queria. Queria nada, ó. Queria me trollar, sair fora, eu não tinha ter filho. Sai. Tá. Mano, é isso, né? Você nem que fala. Eu não tenho que usar essa cara, parça. É lógico, o bagulho é mal responsável, mano. Você viu o que eu fiz hoje no shopping? Vi, é bagulho... gente, gastou R$1.000. Não, mas... E gastar com meu filho também. Imagina, toda semana. Não tem como, mano. A rapaziada tá deixando nem mais like. Imagina, né? Então é isso, mano. Deixa like aí, galera. Se você quer que eu tô no KM de novo. Esse vídeo aqui, você tá onde? No seu canal. Gente, assina no meu canal também. É, assina no meu canal. Você criou o canal, né? Criei. Você vai assistir esse vídeo no meu canal, vai divulgar o seu? Isso. Você é malandro, né, Duda? Caraca, mano. A trava da frente também não. Aí, ó, você vai ter 1.000 inscritos. Eu vou soltar o primeiro vídeo, tá? Beijo.